aniversário do da mentira é hoje. Você tá com carinho? Eu tô com carinho. Dormiu, Benedito. Dona Ida, parabéns pra você. O Kaique é abençoado. Jânio, essa furacu. Desde ontem que ele não toma banho. Tá podre. É, Wellesley. Hoje? Foi, eu tomei banho. De manhã? De tarde, de tarde também. De manhã e de tarde. Fazer qual? Fazer com o Kelvin. O dele tá cheio de lagarta. Não é. Bora.